Louro Branco, que morava aqui, né? Disse, uma cigana me disse que eu ia enviuvar. Já faz mais de 20 anos, nada da morte chegar, a mulher não quer morrer, vai ser o jeito de eu matar. Eu Oi. tava um dia de folga e vim ouvir Helene Severino e Louro Branco cantando num barzinho lá em São Domingos. Fazendo uma meia-noite, chegou uma mulher, tinha tomado umas canas, chegou já meio queimada e pediu pra Louro Branco cantar uma canção e ficou ali perto, entre Louro Branco e Helene Severino. Cadê minha canção? Cante minha canção. Até que a coitada deu um cochilo e caiu por cima de Louro Branco e quebrou 3 cordas da viola dele. Aí a Helene Severino terminou um verso dizendo: essa coitada caiu na força do Guaraná. Louro Branco disse: da maneira que ela está, nunca mais ela se acorda. E ela fez mais outra coisa que cantador não concorda, deu R$3 na bandeja e quebrou R$10 de corda. Foi Louro Branco cantando em São Domingo. Foi no bar de Bio Aleijado. Não sei se ele tá por aqui. Um amigo sertanejo tá pedindo um desafio. Eu entro no oceano pra nadar porque confio. E se você não nada muito, vai se afogar no meu rio. No meu talento eu confio e repentista não me apaga. Se você faltar coragem, bote outra em sua vaga. Sua boca fala muito e seu espinhaço é quem paga. Lhe chamei na sua vaga pra você me acompanhar. Mas se você ficar ruim e começar a gaguejar, eu trago outro repentista pra cantar no seu lugar. Eu não sou de respeitar qualquer repentista pária, mas se você jogar ruim e perder gol na minha área, você vai voltar pra casa no carro da funerária. Siga pra rodoviária, você entra no castigo. Repentista quando é bom, tenho ele como amigo. Mas cantador que não presta, não passa um mês comigo. Eu virei seu inimigo e tentar mudar é perdido. Se me disser que eu sou fraco ou me chamar de bandido, é aí que a minha mão visita seu pé do vidro. Se você sair vencido perto de Deco Coreiro, o pessoal do sertão critica do companheiro e o nosso Paulo Viana vai perder o seu dinheiro. Na arte de violeiro tem muita gente, eu garanto. Pode até ter cafajeste, tem cantador quase santo. Eu tô caçando primeiro pra cantar ruim do seu tanto. Por você eu não garanto, isso aí não admito. Beto Melo disse aqui que você canta bonito. Disse que você é grande, mas não era pra ter dito.
Você pensa até que é mito perto de Beto Coreiro. Beto mandou um recado que eu dou pro meu companheiro. Você tá puxando o saco pra ver se ganha o dinheiro. Pensei que esse companheiro era cantador demais, prometendo que faz tudo, mas nem metade ele faz. Vá cantar ruim desse tanto na casa do Satanás. Conheço você demais que não tem sabedoria. Eu canto rápido, ele lento, quando eu esquento ele esfria. Cantador ruim do seu tanto, eu dou em 10 todo dia. Sua tecnologia era pra ser diferente. Ah, meu Deus, se Joselito estivesse aqui presente, quem sabe ele salvaria a cantoria da gente. Você diz que canta quente, eu é que sou como brasa. Você só vê cantador quando eu canto em sua asa. E sua mulher só vê homem quando eu durmo em sua casa. É que você se atrasa, isso é uma murrinha. Sei que a minha mulher presta, tenho como uma rainha. Fale aí da sua quenga, esqueça o nome da minha. Porra, acha bom. Meu querido Paulo Viana, a gente nem tá com preguiça de cantar. Até porque a cantoria da gente ela tem uma duração, em qualquer lugar, entre 3 e 4 horas. Não é preguiça nossa, mas era um contrato que tinha que... O pessoal do forró tinha começado também. Se você quiser que a gente pare para o pessoal do forró vir, a gente tá às suas ordens, viu? Quando quiser, só é dizer que eu vou ver eles tocar uma coisinha também. Seria de 7 a 9, como tá chegando 9, você é quem manda. Na hora que quiser botar forró, até 9 dança. Pois é. Começou de 8, vai até 9 e 10, né? Eu pensei que a minha mulher não quis vir, eu vou ter que alugar uma moça para dançar comigo pelo menos 10 minutos. Lá no sertão a gente freta a mulher para dançar com a gente. Lá não tem nada de graça não. Só vou fretada. 300 para dançar 1 hora. No sertão é assim. Você feito um tornado revirou meu peito e agora deu um jeito no meu coração. Em homenagem ao trio Capibaribe que vem já cantar aqui, vou cantar uma música que eu fiz pensando que era canção, mas o pessoal de Gaviões do Forró viu e gravou, que é o nome de Mulher de 15 a 40. Ficou conhecida no mundo todo. Depois foi cantada pela voz de Cleito de Gaviões do Forró. Vou cantar aqui em homenagem ao pessoal do trio Capibaribe. Quem sabe eles cantam depois uma coisa pra nós também. Aqui a Mulher de 15 a 40 é assim, aí. A mulher com 15 anos é sempre um adolescente. Diz que está pronta pra tudo, mas ainda é inocente. E quando chega no motel, tudo depende da gente. A mulher com 20 anos está ficando sabidinha. Quando ela entra no quarto com uma saia bem curtinha, vai ajeitar os cabelos só pra mostrar a calcinha. E com 25 anos a mulher é muito quente. Se encontrar um rapaz que quer namorar somente, ela diz, pode ir passando, meu negócio é diferente.
Com os 30 de idade, mulher tem amor sobrando. Vendo um homem bonito, já começa paquerando. Fica igualmente a cerveja espumando e derramando. Aí ela tá virada no cão. Quando chega 35, a mulher vira um confeito. É louca pra ser lambida, diz tudo, hoje eu aceito. Me leve pra qualquer canto, que hoje eu tô daquele jeito. Depois dos 40 anos, a mulher tem energia. Toda hora ela está pronta, abraça e acaricia. E se o homem for carinhoso, não existe mulher fria. Raiva desse repentista nenhuma mulher vai ter. Eu disse em outros lugares e aqui também vou dizer: quem tiver mais de 40 não vai pedir pra morrer. Que mulher é como vinho, velho é bom de se beber. Coco velho dá azeite, que eu ouvi mamãe dizer. Mulher não é fusca velho, que eu troço ruim de vender. Mas mulher é como um osso, tem sempre o que se roer. E depois dos 40 anos, mulher presta até morrer. Cantar aqui o quadrão perguntado, atendendo ao nosso poeta decorador. Depois tem um mote aqui do vereador. E já tem o sorteio, né, João? Tá cheio Pronto. De brinde aí. Depois do mote e do quadrão, a gente vai chamar o locutor, nosso amigo Beto. E ele vai falar sobre o sorteio. E quem não comprou ainda a cartela, aproveite e compre, viu? E a gente vai até 9h30, viu? Só tem um risco de quem compra a cartela de qualquer jogo, é ganhar. Corre um risco. Diga o que lhe faz feliz. É trabalhar todo dia. O que diz da poesia? Tá grande em todo o país. Você adora os guris. Tenho-os no meu coração. Você já sentiu paixão? Ainda sou apaixonado, isso é quadrão perguntado, isso é responder quadrão. A política brasileira tem sujeira dentro dela, todo dia se revela gente falando besteira. O homem da cartucheira fez muita esculhambação. Lula tá prestando ou não? É melhor ficar calado. Isso é quadrão perguntado, isso é responder quadrão. O que faz um sanfoneiro? Música pra o povo dançar. E o que faz quem vai cantar? Cantar pra ganhar dinheiro. Diga o que faz um vaqueiro. Veste perneira e gibão. Fale o que faz um capão. Nada que já é capado, isso é quadrão perguntado, isso é responder quadrão. Diga se bebe com gosto. Bebi quando era novinho. Bebe Coca-Cola ou vinho. Se alguém me fizer encosto. Quer o que pra tirar gosto? Tatu ou camaleão. Já comeu viado ou não?
Se eu comi, não tô lembrado. Isso é quadrão perguntado, isso é responder quadrão. Como é que cego namora? É somente pelo tato. Quando é que ele fica chato? É quando a ceguinha chora. Quando chega aquela hora, Ele ajeita com a mão. a cega grita, ai não. Botasse no canto errado. Isso é quadrão perguntado, isso é responder quadrão.